Olá, bikers de Curitiba região. César, aonde você está? Bom, estou aqui entre Tamandaré e Campo Magro. Parei aqui nesse olhinho da água aqui. Cara, é impressionante. Eu vim aqui e falei assim, cara, será que tem peixe aí? Eu vim aqui, olhei. Não sei se você vai conseguir ver. Mas, cara, tá cheio de alevinos, né? Filhote de peixe. Não é girino, tá? Às vezes a pessoa fala assim, tá cheio, é girino, de sapo. Não, isso aqui é de peixe mesmo. Tá cheio, cheio, cheio. E engraçado que aqui na ponta tem uns menorzinhos, outros ali, e só um olhinho da água, hein? Eu acho que deve ter algum pesque pague aqui, alguma coisa aqui, e aí eles acabam, a água vem, né, e acaba levando eles. Mas o assunto aqui hoje eu vou falar sobre bicicleta, tá? Me diz uma coisa, a tua bicicleta faz alguns barulhinhos? Faz alguns barulhinhos? Bom, então eu vou contar uma história e vou dar uma dica aqui no final. Então vamos lá. Minha bicicleta, às vezes ela começa a fazer alguns barulhos e tudo mais, nheque, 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 nheque. Normalmente canote, né? Canote. E aí o canote, eu já testei todo tipo de graxa para tentar parar o barulho e tudo mais, aperta, desaperta. Na minha opinião, o que mais resolve aqui no canote, aquele nheque, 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 é a graxa de suspensão. Compra aquela graxa de suspensão de mola, passa aqui, ela resolve, tá? Mas de vez em quando você tem que ficar mexendo. O que acontece? Minha bicicleta estava com um barulho também, nheque, nheque, nheque. Tem que tomar cuidado. César, é perigoso? Nheque, nheque, nheque? É perigoso. Porque às vezes pode ser o quadro trincado, alguma coisa assim. Devo bater na madeira aqui, né? Uma árvore. Pode ser o quadro querendo trincar, alguma coisa assim. Então tem que ficar esperto. Eu já tive problema com a bicicleta que foi testado tudo, trocado peça e no fim era o quadro com problema. Então tem que tomar cuidado, certo? E a minha tá fazendo um barulho. Daí você vai aqui, lubrifica aqui, né, o carrinho do cilindro, lubrifica aqui, você percebe. O detalhe é você tentar identificar qual é o barulho. Se é ferro com ferro, se é plástico, se é o que é. Ou então se é quando você senta, quando você força, aí você pedala de pé. Então você tem que tentar identificar. E pra mim a história é a seguinte. Ela fazia um barulhinho estranho, fazia no canote, mas resolveu, agora tá fazendo um barulhinho ali e tal. Engraçado que quando chove, o barulho some. Então, tipo, choveu, o barulho sumiu, não faz mais barulho. Poxa, deve ter alguma coisa que faltando lubrificação. Acabou de sair da manutenção a bicicleta, né, de uma revisão, e mesmo assim ainda faz. Aí vamos tentar eliminar aonde é. O que eu fiz? Peguei água, e aí vai fazendo barulhinho, primeira coisa eu jogo aqui. Não resolve, jogo, então quer dizer o quê? Se com a água para o barulho, eu vou tentar descobrir onde é que é. Acabei de jogar água aqui no eixo, no cubo traseiro, parou o barulho. Então já descobri que é aqui. Dica, né? Outra dica rápida é o seguinte, tá fazendo barulho no meu canote, César. Tô no meio do mato, tá chato. Como resolver? Tem banana aí? Tem uma banana? Pega a banana, come a banana, pega aquele líquido, né? A meleca da banana, passa no canote que já para o barulho. Grande abraço, até a próxima.